Pessoal, eu sou o Thiago Leifert, agradeço a sua audiência, estou ao lado do Caio Ribeiro. Para mim é uma grande alegria transmitir o futebol ao seu lado, Thiago. Tamo junto. Abriu o jogo na lateral. Ganhou na bola, seria pênalti, hein? Desviou e saiu. Sai a bola, é escanteio. Perto, um escanteio bem batido. A jogada funcionou bem. Na próxima defesa pode não ter tanta sorte. Passou muito perto, Thiago. A jogada ensaiada no escanteio funcionou e o time levou azar. Petro, presentaço para o adversário. Torres. Bem na dividida. Foi pro gol. O goleiro levou sorte nessa, a bola saiu por muito pouco. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. A zaga corta o passe. Uma ótima chance. Torres. Olha o passe de calcanhar. Sabe o que está faltando? A defesa conversar um pouquinho mais entre eles. Petro. Chegou firme a defesa. Mauri. Nossa, mas que pretensão. O que ele queria de tão longe? Olha, para essa bola entrar, só com uma grande colaboração do goleiro. Petro. E o Dirim. Mauri. Bruno. Bruni. Chegada firme da marcação. Ele partiu um segundo antes do passe e acabou ficando impedido. Lance bem rápido, mas o Bandeira acertou. Em arremesso lateral. Desarme feito. Joga fogo, rapaz. Que drible, hein? Tony. Ganhou a dividida.
Torres. Devolveu a bola. Moses. Saiu a bola. É tiro de meta. Foi uma bola que assustou muito o goleiro. A gente vai rever agora. O time retoma a posse de bola no meio de campo. O cruzamento é bom. Vai cair, opa, segura, recuperou o equilíbrio. O time ganha um lateral por ali. Vai repor a bola em jogo, é lateral. Jogou dentro da área. O goleirão estava esperto e saiu para cortar o cruzamento. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Aí fica fácil para o goleiro. Torres. Mauri. Tony. Petror. Rooney. A marcação não chega, ele vai avançando. Tá marcada a falta e todo mundo pedindo cartão. Bruno. Mandou pra área. Saiu, saiu. Lateral marcado. Petrov. E o Dirim. Rooney. Mauri. Ganhou a dividida. Petrov. Tony. Tomou a bola sem falta. E ela vai pra fora, sem perigo, Caio. Pegou mal, não pegou como gostaria na bola. O juiz apita e os jogadores vão para os vestiários com o placar zerado. Foi um primeiro tempo equilibradíssimo. E já era esperado, né, Caio? Era sim, Thiagão. São dois times bem parecidos. O segundo tempo deve ser igual.